Você quer pegar o buquê, é? Mais uma chance agora. Quer casar? 9, 8, 5, 4. Eita, craque! Ainda quer casar? Eita, soldado! Tamara jogou com a aposta, foi. Amei. Isso foi roubo. A Tamara jogou na mão da Amy. Eita. Isso foi roubo. Foi. Isso foi roubo. Joga outro. Foi. Paguei a baixaria do tranco. Esse buquê era pra ser meu. É mesmo. Eita, baixaria. Meu Deus, essa é uma flor, gente. Esse buquê. É só uma flor, gente. Ei. É, não. Eita, pra Caio quer casar. Eita, aí é baixaria. Gente, esse buquê era pra ser meu. Se for pra ser seu, vai de novo. Vai pra casa, vai pra casa. Não é melhor dividir no meio, não, dividir no meio. Vai dar tudo certo, vai dar tudo certo. Dá um solto, dá um solto, solto. 5, 4. Parece dinheiro que estão dando. Eita! Pelo amor de Deus! Gente, é só flor, tá? É só flor. Não é dinheiro não, gente. Tá caralho. É melhor você casar com o Rodrigo, hein? Calma. Solta ele. Ei, mas só fica na frente, pô. Vai. De novo. 5, 4, 3, 2, 1. Ei. Segura, pelo amor de Deus. Calma. É isso. Gente, é só dinheiro. Eita porra. Gente, é só flor. Então, a Suzana vai casar, gente. É isso aí. Eita, velho! Eu tô... 8 anos juntos? 8 anos juntos. Meu Deus! E assim, eu nunca quis fazer festa, assim, não, acho lindo o casamento. Mas eu não quis gastar muito com o casamento. Faça. É bonito, não, e tem coisa... Você gastar com você, com seu amor... Eu colocar uma aliança no dedo. Vai colocar? Vou colocar. Você quer de presente? Quero. É claro que não. Ai, pra puta que pariu. Você não foi pegar o buquê. Não dá valor, não valoriza a pessoa que ama. Ok. A pessoa que... Brinca demais com amor. Alô. Essa música aqui encaixa perfeitamente. Dá um desabafos, é? Dá um com dela. Fofocas. Ela é mais ou menos assim, né? O que foi? Não, o que é que tá rolando? Que você erra comigo. Não é como ficar tudo mas é a última vez. Quer casar, Luan? O Babau quer também. 9, 8, 7. O Paulo quer também. Fala, Michelle e Adeia. 5, 4, 3, 2, 1. Eita peste! Ai, meu pai. Calma que tem mais.
mais um, pelo amor de Deus. Vai casar! Vai casar! Vai casar! Vamos dar mulher que pegou aí. Mais casamentos. Se o próximo ser o de vocês. Gente, o Caio deu o seu melhor. Peguei uma rosa. Você me deu orgulho, você me deu orgulho. Mas é o começo, viu? É o começo. Aguardo, já já. Quando você menos espera, vocês vão casar. Cadê o Luan? Cantou, é?